바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가버렸지 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야 Take me back 그 밤에 되돌리고 싶어 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져버렸어 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담았어 It's alright 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸 좋았던 기억이 이제 남아있지가 않아 언제까지나 It's alright 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아 Take me back 그 밤에 되돌리고 싶어 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져버렸어 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담았어 바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가버렸지 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어 언제까지나 It's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야 Take me back 그 밤에 되돌리고 싶어 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져버렸어
Amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vlog aqui pro nosso canal. Gente, deixa o seu like, que é muito importante. Eu sempre tenho um pedido para vocês. Se você é novo ou nova, seja muito bem-vindo. Aproveita e se inscreve. Venha fazer parte da nossa família. Ative o sininho de notificações, que é muito, muito importante, viu? Para você receber os próximos vídeos, tá bom? E continue compartilhando com mais alguém para que mais pessoas venham se achegar aqui no nosso cantinho. Amores, já levantei. Tem tempo, viu? Acordei bem mais cedo hoje. Já levantei, nem tomei café e já fui colocando a mão na massa, porque assim, tinha muita coisa para organizar aqui em casa. Muita roupa suja, gente. Eu já coloquei a máquina para ir batendo. Aproveitei e fui lavar o banheiro, né, fazer uma faxina porque tava precisando. E já estendi roupa também, gente. Assim, o varal tá tumultuado, sabe? É, eu acho que essa máquina já bateu bem umas 4 vezes essa semana, viu? Além das roupas de cesto, né? É, do cesto normal. Eu ainda, quando pego pra tirar as roupas de cama, eu já tiro tudo. Edredom, coberta, lençol. E aí, coloquei pra lavar. E, gente, não para por aqui não, viu? É, o Matheus deu uma organizada na casa enquanto eu tava mexendo ali no banheiro. E ele falou que hoje vai estar por conta, né? Ele vai ali fazer almoço, porque eu ainda tenho muita coisa pra fazer. Tenho roupa pra dobrar ainda, né? Tirei algumas do varal, como eu falei pra vocês. Essa semana eu coloquei a máquina pra bater. E aí tava lá secando. Tirei essas secas, né? Fui lá e estendi as de hoje. Então, tenho roupa pra dobrar ainda. Tem algumas coisinhas pra organizar, mas eu vou compartilhando com vocês a nossa rotina, né, em casa. E hoje, gente, minha cunhada vai vir pra cá. Pra quem não conhece, né, pra quem não sabe quem é a Mel, ela vai vir almoçar, passar o dia aqui com a gente, né. É muito raro, às vezes, que ela vem pra cá. Se eu não me engano, gente, acho que ela já veio pra cá umas 3 vezes só, pra ficar assim durante o dia, almoçar e tal. E o restante é sempre o Guilherme que vai pra lá, né? E nos dias de culto normal, ela vem, mas ela chega um pouquinho antes, mas nada assim, dá tempo de ficar e curtir com a gente, sabe? Então ela decidiu vir pra cá, e enquanto eles vão estar aqui, né? Eu vou estar mexendo com outras coisas, mas vamos vlogando aí pra vocês, tá bom? Então, pra quem tava curioso, pra quem queria ver quem é essa gravidinha, né? Quem é a minha cunhada, né, mãe do meu sobrinho, já eu mostro pra vocês. Eles foram na panificadora comprar um lanche, né, pra poder tomar café, porque eu só passei café, gente. Tinha biscoito aqui de creme crack e biscoito de doce também, porém eu não tomei, né, café, não comi nada, deixei aqui por conta deles, né. Mas eles não quiseram, preferiram comprar pão, sei lá o que, né, que eles foram buscar. E aí eles vão tomando café aí, enquanto eu vou adiantando o restante aqui, né, da bagunça, da zona de casa. Quando os meninos estão aqui, gente, eles me ajudam muito, tá? Eu acho que eu nunca nem cheguei a falar isso pra vocês, mas eles me ajudam muito. É, o Gui trabalha, às vezes, em casa, mas me ajuda, né, o Gabriel também, ele sempre tá mais disponível, me ajuda, e o Matheus nem se fala, né. E ultimamente, na verdade, quem tava lavando o banheiro eram os meninos, né, ou era o Guilherme, ou era o Gabriel, na verdade, ou era o Gabriel, ou o Matheus. E aí, gente, fazia um tempinho que eu não ia ali e não dava uma faxinada, viu. E aí hoje eu até falei pra ele, falei, não, pode deixar que eu vou lá, porque eu já vou fazer uma faxina, porque o que acontece? Os azulejos ali do banheiro, os pisos são pintados.
E com o passar do tempo, né, vai usando o banheiro, é normal. É, vai sujando e vai manchando. Se não jogar um produto, não esfregar mesmo, deixar de molho, gente, as paredes não ficam branquinhas, tá? Então eu falei, não, deixa aqui, eu já vou lavar esse banheiro logo, já vou fazer uma faxina. Ele é pequeno, porém dá trabalho por conta dessa tinta, né? Que sempre tem que estar limpando. É igual a da cozinha. A da cozinha, que à medida que a gente vai cozinhando, ali perto do fogão mesmo, da pia, a gente sempre tem que estar lavando, né? É a parede, ali aquele pedaço que tem piso, porque é normal, vai sujando mesmo. E se você deixar, vai manchando e depois não sai mais, né? Vocês sabem que a gente praticamente tacou tinta nessa casa inteira antes de se mudar pra cá, gente. Foi fácil não, viu? Então, assim, o banheiro, pra manter, tem que dar uma caprichada de vez em quando. Foi por isso que eu já faxinei ele, né? Preferi que eu mesma fosse lá e desse uma boa lavada. Mostrei pra vocês, banheiro cheirosinho, limpo. Não tem nada melhor que você entrar numa casa e ter um banheiro cheiroso, né, gente? E aqui, a vantagem é que ele não tem, a janela é tampada, né? Porém, tem a ventilação aqui da lavanderia. Então, é bom, né? Porque tá sempre ventilando e ele vai secar rapidinho, sabe? Por mais que não tem janela ali, eu acredito que ele seque rápido. Esse banheiro aqui, pelo menos a vantagem é isso, né? E aí, gente, vou mostrando aqui pra vocês o meu decorrer do meu dia, tá? Matheus já tá ali no quarto, fazendo não sei o quê, mas deixou a casa organizada, né? Deixou a sala, cozinha, tudo ajeitadinha. Eu acredito, na verdade, que daqui para mais tarde eles vão curtir, né? Jogar um Xbox, não sei, vai descansar. Nem mostrei para vocês, gente, mas eles compraram, tá? Essa semana um Xbox, né? Pra jogar, pra tá jogando. Essa casa aqui, se você não ligar a luz, fica um breu, né? Parecendo que é a noite. Eles compraram um Xbox 360 pra tá jogando. E pensa o quanto esses meninos fazem farra com esse aparelho. Gente, junta o Matheus, o Guilherme, o Gabriel. Se deixa, eles ficam aqui, ó, jogando. Dia após dia, sabe? E eu não consigo jogar, nunca joguei. Tem uns joguinhos aí que eu até me interessei. Falei, ah, quem sabe depois, né? Eu tento jogar, mas deixa eu mostrar para vocês. Eu até coloquei aqui na sala. Eles estavam com medo de deixar aqui e eu achar ruim, mas eu falei: não, não tem nada a ver, tem espaço, né? Então pode deixar aí. Então eles sempre estavam jogando, tirando e levando lá para o quarto, para não deixar aqui na sala tumultuado. E aí eu ajeitei aqui, arrumei um espacinho para ficar mais fácil e sempre quando eles quiserem, né, jogar, não precisar instalar, colocar cabo, aquela coisa, né? Pra poder ligar o aparelho. E olha só, gente, esse aqui é o Xbox. Coloquei aqui os controles deles, né? Olha, eles têm três controles. Acabou até arrumando um improvisado aqui, ó, por conta do Matheus, né? E aí eles ficam aí jogando. E olha só, gente, não entendo nada. Se eu falar para vocês que eu acho que eu nunca joguei isso na minha vida, acreditem, viu? Nunca joguei. E aí arrumei um cantinho aqui para ele, ó, não atrapalha, sabe? Esse espaço aqui até tava com outras coisinhas ali de decoração, mas eu retirei, guardei e deixei esse espacinho aí para eles, justamente para facilitar, porque toda vez eles tiravam e colocavam, tiravam e colocavam. E aí eu fiquei com medo deles esbarrar e quebrar esses bichinhos aqui, ó, sabe? Essas coisinhas de vidro. Uma mesmo dessa daqui eu já deixei cair, quebrou a tampa, então só tenho duas inteiras, gente. Então eu fiquei com medo e falei: não, vou deixar de uma vez por todas esse aparelho aí, que sempre que vocês quiserem jogar, vai tá aí. Olha aí, gente, os meninos tomaram café. Agora que eu fui perceber que eu não tava aqui, a hora que ele tava tomando café, mas ó, o papai tá cuidando, comprou pãozinho integral pra mamãe, frutinha. Água de coco. Meu Deus, gente! Não, tem que tomar água de coco. Olha aqui, água de coco. Tá saindo melhor do que eu imaginei, hein, Ela Guilherme? falou que tinha que comprar um refrigerante. Eu falei, não, tem que comprar a polpa de uma fruta. Ah, por isso que tem ali, pra vocês fazerem um suquinho natural. Meu filho, não pode tomar Meu refrigerante, Deus! tomar água de coco. Tá melhor do que eu imaginei, viu? Tá de parabéns esse pai.
Olha, gente, a aguinha de coco é assim que deve tratar uma mulher. E leva lá pra ela. Olha. O Matheus tá aqui fazendo almoço, olha só. Tem que fazer um arrozinho. Acabou de cozinhar também um feijãozinho, ó. Vamos comer hoje um feijão cozido do dia. Tá ali cortando um... Cortando um pimentão aqui, pimentão, gente. Vou colocar na minha carne. Já temperou, amor? Temperei. Deixa eu ver. Coloquei. Ah, sal, né? Pimentinha de cheiro. E a bicha tá bonita, viu? O tempero dela tá cheirando longe. Hoje ele tá por conta, né? Vai cozinhar. Da minha esposa hoje, né, gente? Gente, eu tenho tanta coisa pra fazer. Eu vou adiantar ali agora. E aí, enquanto eu vou lá, o Matheus disse que ia fazer um almocinho hoje bacana, né, amor? Vamos ver o que vai sair, né? Hoje ele tá na área. Hoje a cozinha... Vamos ver se vai sair coisa boa. E aí o Guilherme vai fazer uma receitinha daqui a pouco, né? Tá, vai bater um suquinho ali também. E aí já já eu mostro pra vocês o resultado, gente. Mas o Matheus, ultimamente, ele tá craque na cozinha. Sei, quando ele faz... Olha isso aí, gente, só pra me ficar. Não, não é não. Quando chega final de semana que ele vem pra cozinha... Já brigou comigo aqui que eu fiz um... Gente do céu. Não, não nem briguei, mas eu falei assim, ué, olha só como é que é. O cidadão coloca aqui a panela com a manteiga, né, a banha de porco, coloca o alho e deixa aqui depois que ele vai lavar o arroz. E aí, o que, que eu falei pra você, ó? Você tem que, né, colocar o arroz antes. Não, gente, é porque... Porque senão vai queimar e olha só, aí ele acha ruim. Ele mesmo acha ruim. Ele já falou assim, ah, a cor do arroz vai ficar diferente, né? Vai dar cor no arroz, na verdade. Arroz branquinho, gente. Pois é, amor. Fiquei contrariado. Mas acontece, né? Normal. Eu também já deixei torrar o alho. Acontece nas melhores famílias, né? Acontece, mas aí tenho certeza que vai dar certo. Continua no caminho, continue sempre fazendo, entendeu? Porque aí acontece, é na prática que o negócio, entendeu? É na prática, gente. Ai, ai, mas é bom, viu? Quando alguém vem pra cozinha pra aliviar nossas... nas costas da gente, é bom, viu? Essa aqui é direto. Pois é, igual eu tô te falando. E aí, já já vou vir cá, amor, te ajudar. Ajuda, né? Tá vendo? Isso é o exemplo de... casa. De casa, né? Os pais que educam os filhos. Depois, quando os filhos casam, a esposa só agradece. Tá corrido. As criancinhas? Olha lá, um tá com a mochila nas costas. Diz ele que vai sair, até agora não saiu. Um tá deitado. Um não, né? Dois tá deitado. Três. Três, três tá ali deitado. A batata lá. Ah, é. Hoje o Guilherme vai... O Guilherme ou a Mel? A Mel. Ah, os dois? Hoje eles vão fazer um pratinho diferente aí. Flores, almocinho pronto. Eu dei uma saidinha rápida, tava ali organizando as coisas, mas tá tudo pronto já, o pessoal já vai vir almoçar, né, amor? Matheus já organizou a cozinha, tá refogando aqui só um chuchu pra Mel. Tentou fazer isso aqui, que eu nunca fiz esse negócio. Mas é desse jeito aí mesmo, foi o que eu te falei, você dá uma refogadinha, né, e vai pingando água até ele cozinhar, e aí o restante já tá pronto, né? Olha aí, gente, obra de arte. Meu Deus, olha que capricho. E aí o Guilherme falou pra vocês que ele e a Mel iria fazer um... Como que é o nome? Esqueci. Não, não era creme de batata que eles falaram. Eles falaram que iriam fazer batata gratinada, né, Guilherme? Mas você falou batata gratinada, né? Só que isso aqui não é batata gratinada, isso aqui é um creme de batata. Vou mostrar aqui pra vocês. Porque quando eu cheguei aqui que eu vi, eu tá estranhei. Falei, ué, a batata gratinada, você coloca, né, a batata cozida, picada em rodelinha na travessa, joga um creme por cima, queijo e leva pra assar, né? Mas o que eles queriam dizer, queriam fazer esse tal de creme de batata. É a primeira vez que eu vou experimentar, né? Eu nunca comi.
E aí o Matheus tá fazendo agora uma saladinha de alface e tomate pra gente poder almoçar. Que pulo, amor. É repouso, gente, tô confundindo. E graças a Deus, hoje o almoço aqui em casa saiu mais cedo, porque normalmente no domingo ele sai muito tarde, né? E aí agora são o quê? Vai dar uma hora, na verdade, né? É, vai dar uma hora. E o almocinho tá pronto. Tá muito cedo, viu? Hoje a gente começou a fazer mais cedo, mas na verdade a gente acordou também mais cedo, né, amor? É, foi por isso. Estamos com esse hábito aí agora, a gente, de acordar mais cedo. Pelo menos eu, né? Porque eu acho que ele fala que vai acordar mais cedo. Não, mas durante. No final de semana, mas durante a semana eu tô acordando cedo. Durante a semana, por conta dos estudos, eu tô acordando mais cedo. Porque senão eu não daria conta de colocar tudo em prática. Agora, no final de semana, gente, eu tenho que me permitir um descanso, né, não? O Matheus acha que eu tenho que acordar cedo, é todo dia, gente. Mas o que acontece? As semanas retrasadas, a gente tava acordando mais tarde, porque sempre a gente tava dormindo mais tarde. A gente tava na rua, na casa do meu pai, tava fazendo alguma coisa, e aí sempre era mais tarde. As vigílias, entendeu? Claro, por isso. É. Nossa, no primeiro dia do ano, gente, vamos dormir muito tarde, né? Outro dia, aí a gente acordou tarde. Acho que era quase 4 horas. Passando mal. Quase 4 horas da tarde, né? Que a gente não era acostumado também a dormir tão tarde, igual a gente dormia aquele dia. A gente dormia. Mas na virada de ano, nossa, já. Não, foi quase 6 horas da manhã, né? Na virada do ano foi até 6 horas da manhã. Gente, eu nem mostrei pra vocês, mas depois da ceia, a gente ainda foi passear com o João Anderson e a Maria, que são os membros aqui da nossa igreja, são amigos nossos. Eles passaram o Natal com a gente. E aí meu pai e a Rúbia foi embora, tava muito cansado. E a gente não foi pra rua. Foi bater perna 4 horas da manhã. Chegamos aqui, era quase 6. Então foi por isso que a gente acordou muito tarde, gente. Mas quem tem o hábito de dormir mais cedo sabe que quando você acaba, né, indo pra cama nesse horário, seu corpo não aguenta, né? Por mais que você durma assim horas e horas, parece que você sente um mal-estar, sabe? É esquisito. E aí com a gente foi assim. Mas depois que a gente começou aquele propósito, né, amor? Verdade. As coisas tá acordando mais cedo, né, amor? As coisas têm dado mais certo. Nossa. Tipo assim, não que as coisas têm dado mais certo. É porque a gente sente mais um ânimo, né? Um certo vigor pra fazer as coisas. E o dia, gente, não passa voando. Então, assim, você consegue ter tempo pra fazer tudo, sabe? Você consegue aproveitar o dia quando você faz esse tipo de coisa, né? E é uma coisa que tem me ajudado muito, tanto a mim como o Matheus, a gente tem gostado. Vamos continuar colocando em prática, né? Porque quando você relaxa, seu corpo, né, amor, relaxa junto, você já acorda meio que cansado, não tem ânimo pra nada. O dia parece que é pouco pra você fazer tudo que tem que fazer. Então, vale a pena, sabe, gente, mudar alguns hábitos. Eu tava sentindo falta de me sentir assim, sabe? Animada. Né, amor? Muito bom, gente. Ai, gente, é ótimo. E aí, pessoal, só tá faltando mesmo esse chuchu. Mas deixa eu mostrar aqui pra vocês nosso almocinho de domingo feito no capricho. Olha só, gente, arroz soltinho. Olha que delícia. O famoso, né, creme de batata. A Mel já comeu, né? Eu e o Matheus. Vai ser a primeira vez, né, amor? Sabe o que ele tá parecendo? É um molho branco, sabe? Um molho branco, aquele molho de colocar no macarrão. Verdade. Tá parecendo, né? Ou também, gente, aquele creme branco que a gente faz várias receitas, sabe? De doce. Então tá aparecendo muito. Mas é um creme de batata. Foi batido no liquidificador? Foi, né? Porque tá todo assim, ó. Ralinho, tá vendo? Bem molinho, você quase não vê. Na verdade, não vê, né? Pedacinhos de batata, ó, tá vendo? E aí eu sei que vai queijo, vai requeijão. Aqui, gente, tem aquela carne que o Matheus já fez na chapa. Que é uma carne muito gostosa. E aí você coloca pimentão, queijo. Acho que quando a gente comeu a primeira vez foi lá na casa da tia Eliene, né, amor? Que foi o Paulo que fez. Foi. Carne na chapa foi. Só se for você, eu já comi em muitos lugares. Sério? Uxi.
Achei que você tá... Meu primo tem chapa, a gente fazia na casa dele direto. Eu achei que tinha sido a primeira vez. Não, só se for pra você. Não, pra mim foi. Pra mim foi a primeira vez. Foi a primeira vez que o Paulo fez na chapa, lá na Tia Eliene. Foi a primeira vez que eu comi carne assim, entendeu? Nunca tinha comido. Eu jurava que a sua também. Não, já comi carne na chapa demais. Nossa, e é muito bom, gente. Só que... É, como a gente só tá em 5 aqui, né, amor? Não compensa, né? É, fazer a chapa, porque na verdade dá muito trabalho. Ela toma todo esse espaço aqui. E aí o bacana é fazer quando tem mais gente, sabe? É, a Ruby ainda quer que a gente faça novamente, né, amor? Que a carne ficou muito boa e aí a gente vou vai marcar. Pro Ed fazer, pra gente fazer o suporte dela. Porque o Ed tem a máquina de solda, né? Aí um projeto ali bem legal. Você fala o suporte pra chapa. Pra chapa. Que ela vai ficar, no caso, igual uma churrasqueira. É, aí a gente usa pro carvão, né? Pra não gastar gás. Bem melhor. Ué, amor, mas como é que você vai colocar só o pezinho? É, a gente vai fazer um suporte. Aí coloca um negócio redondo pra colocar o carvão. Ela aqui em cima e o pé. Tipo um tripé, né? E será que dá certo? Nossa. Mas aí, no caso, tem que achar, né, esse material. É, tem que comprar o material. Aí a mão de obra é com o Ed. É grátis? É, uai. Você vai comprar da filha dele. Ah, tudo agora é da filha, gente. Nossa. E aí tem um chuchuzinho aqui pra Mel. Acho que chuchu é a paixão dela, que ela já chamou todo mundo de chuchu, né? É. E, gente, um feijãozinho. Olha isso. Feijãozinho bem, ó, grosso, do jeito que eu gosto. Minha avó ama feijão pagão, que é aqueles que eles falam, né, que é cozido na hora, sem... Não, até tem tempero, mas aí o que acontece? Você tira da panela de pressão e já come ele daquele jeito. Você cozinha ele todo temperado, entendeu? Aí ele fica com aquele caldo ralo. Eu não dou conta, gente. Feijão, pra mim, só se for assim, ó. Tá vendo? Temperado e bem grossinho. Olha que delícia. De alface e tomate. E tem um suquinho também, gente, natural. Um suquinho de caju. Que o Gui bateu. É, já eu vou tirar ele ali da geladeira pra gente tomar. E o Matheus já foi dando uma organizada boa na pia, graças a Deus, pra não deixar juntar a louça. Porque senão o negócio fica feio, né? Amores, tô voltando com vocês só agora. Gente, vocês acreditam que eu não vloguei mais nada? Não tava me lembrando, ultimamente eu tô com essa mania. Eu começo a vlogar, só vou me lembrar quando eu vou editar o vídeo que eu parei no meio do caminho. Ou quando já, assim, já passou horas e horas. E aí eu fiz o que eu tinha pra fazer. Depois do almoço me bateu um sono. Eu tirei pra descansar um pouquinho também. É, tirei um cochilo. Tava aqui estudando um pouco, lendo, sabe? E aí eu me lembrei, né? Falei, ah, vou finalizar o vlog, porque assim, gente, eu não sei nem como é que vai sair aí pra vocês. Porque depois do almoço eu perdi, assim, totalmente o fio da meada, sabe? Pra vocês tá parecendo que é a noite, mas não é, tá, gente? Ainda é durante o dia, bem finalzinho de tarde. É, vou finalizar por aqui, porque já eu vou começar a me arrumar, né? É, no domingo, normalmente, a gente sempre arruma mais cedo por conta dos compromissos, né, que a gente tem. E aí, agora eu já não vou fazer mais nada, né? Tudo que eu tinha pra fazer eu já fiz. Já lanchei também agorinha. E vou começar a me arrumar pra gente poder cultuar, né? E é isso. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vlog, tá? Aqui no nosso canal. É, espero que todos fiquem... É, na paz, né, que Deus continue abençoando você, sua família, seu lar. Agradeço vocês por sempre estar aqui, gente, conosco, por não nos abandonar, né, por a todo momento, sempre estar aqui demonstrando seu carinho, né, compartilhando com mais alguém, comentando, não nos abandonar, né, então eu fico muito grata por cada um de vocês e muito feliz também, né. É, a gente vai no passinho do gado, mas vai dando certo, a gente vai vendo algum crescimento, né? Isso é muito bom, deixa a gente muito feliz, tá? E é isso, gente, vou finalizar porque assim, né, agora ia começar a fila pro banho, porque
Tem muita gente hoje para poder se arrumar. Então, os meninos estão até agora. O Guilherme tá ali na sala. Gabriel já tá tirando um cochilo. Ele tinha saído, voltou. Foi o último a almoçar, né? Na verdade, ele almoçou sozinho. A gente almoçou mais cedo. Ele tinha saído. Matheus tá ali na sala também. Acho que eles estão jogando, não sei. Mas já já a gente vai começar a se arrumar, tá bom? Então, um beijo no coração de vocês e até a próxima, se Deus quiser.